está aqui do meu lado, naquele clima de Libertadores. Buenos Aires está assim já, se preparando para a final que acontece amanhã entre Atlético Mineiro e Botafogo. Ali o clima, de fato, é contagiante, viu, Jairo? Clima contagiante, falando-se muito português, inclusive, muito, né? A cidade foi tomada por brasileiros que foram torcer pelo clube do coração. Os atleticanos estão tendo, Carol, um ponto de encontro especial lá na capital argentina, que é a Casa da Massa. A Luciana Tadeu esteve por lá e traz pra gente esse clima de final. Veja. Mais de 50 mil torcedores são esperados nos próximos dias em Buenos Aires para a grande final da Libertadores. E o clima já é de festa. Os torcedores do Galo se reuniram na Casa da Massa, um ponto de encontro no bairro da Recoleta. O clima é de otimismo e confiança com o placar de sábado. 3-0, 2 gols do Davinho, 1 do Hulk, é 3-0 no sábado, hein? Vai dar 1-0, Galo, se Deus quiser. Casa da Massa é uma espécie de arena MRV itinerante, um ponto de encontro para os atleticanos se reunirem até o dia do jogo com diversas atividades. O torcedor que vier até aqui pode até sair com uma nova tatuagem. Além disso, a Casa da Massa também vai contar com shows, happy hour com ídolos e, claro, com a presença do Galo Doido. Que atleticano é amigo nosso, a gente sente desse jeito. Até sábado estamos aqui para poder mandar energia positiva aí pro time. Do lado botafoguense, o otimismo e a confiança também não ficam para trás. Os torcedores da equipe carioca encheram a fanfest da Conmebol e as ruas da cidade. Eu tenho certeza que o Botafogo, essa ele leva. 3-0 o Botafogo sem sofrer. O resultado todos só vão saber no sábado. Até lá, Buenos Aires vai seguir vivendo o jeito brasileiro de torcer.